Cachoeirinha, Caetés, Caruaru, Tacaimbó, Taquaritinga, Toritama. Essas cidades ficam no Agreste, uma região seca e pobre no interior de Pernambuco. O meu pai era funcionário do governo e fazia inspeção fiscal nessa região. Eu era criança e acompanhava ele nessas viagens. Era um mundo rural, de feiras livres, plantadores de milho e feijão e criadores de bodes. Quase nenhum barulho de carro e poucas pessoas na rua. Esse é o Agreste que eu guardo na minha memória de infância. Na estrada que liga as duas maiores cidades do Agreste, Caruaru e Santa Cruz do Capibaribe, gigantescos totens publicitários me levam à pequena Toritama. O que me traz aqui é um motivo bem diferente daquele que trouxe o meu pai.
Na minha memória, Toritama era uma cidade que tinha outra velocidade. Às 8 da manhã, quase não se via movimento na rua. A paisagem mudou. Nos grandes terrenos vazios se construíram fábricas de produção de jeans. E a maioria das casas se transformou em pequenas fábricas de fundo de quintal, chamadas de facção. Que horas você começa a trabalhar? 5 da manhã, 5, 6 da manhã, vou até 9, 10 da noite. Tá em casa, né? Não. Vai dormir, toma um banho, vai dormir, né? Assiste um pouquinho a TV e se acorda com disposição. Trabalho de domingo a domingo. Eu gosto, quando tem serviço eu gosto. Eu gosto. Eu sei quanto mais eu tô trabalhando, eu tô ganhando. Esse genro meu é de pesqueira. Esse é o genro? É meu genro, ele. Ele entrou na família e ficou. Agora é uma cobrinha, viu? Por quê? Trabalhador demais, trabalha muito, tá ligeiro. Tudo. Isso aqui é conhecido como ouro. É o ouro de Toritama. É o jeans azul, o ouro azul. Então, as facções de gente que construiu o seu patrimônio fez a sua. Isso. Eu trabalhei 7 anos numa fábrica. Aí, com 7 anos que eu trabalhei, aí o patrão, de repente, faliu. Aí, cada um pregou seu rumo, né? Aí, eu comprei minhas máquinas, outros de vertente comprou, outros do circo comprou. Aí, cada um da gente hoje tem seu maquinário. Sua própria facção. E você não quer voltar mais pra fábrica? Não, tá bom assim mesmo. A gente fica com a sua, com a dele, com a minha tranquilo. Casa. Tranquilo. Tá entendendo? O cara tomou por imprevisto. Não, não. Tá à vontade. Não, você não chamou ele. Ah. Já parou? Já parou. Tu se meteu aí. Ah. Como é que eu falasse se tu tomasse a cena? Assim, porque eu vi que ela tava meio... Nessa se expressar, mas ficou ruim, senão corta aí tudo. Ele sabe, ela é inteligente. Ficou bom ou ficou ruim? Não, não sei. Quem sabe é vocês aí, vocês quem mandam. É porque ela tava complicada pra saber se expressar na... No jeans, quando começou. Porque ela é pioneira, ela fazia caixinha. É pra você ter contado sua vida. Eu comecei a fazer, colar com a caixinha. Deixa eu explicar. Comecei a colar a caixinha com minha idade de 12 anos de idade, depois começar a passar cola. Quanto é que teu patrão quebrou lá, mulher? Eu disse que trabalhei numa fábrica 7 anos, foi? E a fábrica faliu. E hoje, cada um da gente. Isso aí vai sair, não, tá filmando aí, não. Vai sair, não. E comprou a sua fábrica. Ah, sim, não deixa isso, né? Não, a gente não pode omitir, né? Tem que dizer a verdade, né? Silêncio em Toritama somente na hora do almoço. Desse silêncio eu lembro muito bem. Ele durava o dia inteiro. Escuto uma música que vem de dentro de uma das facções. Na letra, um refrão que diz: sonhei que estava rico.
Eu sou vergonhosa. Ah, mas eu não consigo falar agora, assim. Qual o trabalho que você faz aqui? Eu faço tudo. Faço cola, desavesso o pé, arrumo os meninos. Você gosta de usar jeans? Adoro. Eu gosto. Só fica mais bonita, mais elegante, sei lá. A única que nós escuta mais é funk, rap, reggae. Eu sou um pai de família. O nome da minha filha é Júlia Beatriz. Ela tem quantos anos? Ela tem 6, 7 meses. E você? 19. Aqui em Toritama é moda ser pai de família com 19, 20 anos. Mas assim, eu sou pai de família, mas sou solteiro. Eu tô dizendo que a moda é ter filho, não ser casado. Vocês dão conta de serviço? Só eu filmei. É mesmo? É verdade isso mesmo? É verdade. É verdade. Cada um tira mais ou menos de 1.500 peças, cada um. Eles dão conta do trabalho? Dá conta. Eles são pequenos, assim, no tamanho, assim, na feiura, mas no profissional, eles são tudo profissional. Sentado aí? Se não der coragem, eu não levanto, não. Oxe. Rapaz, então quer dizer que tu não aguenta trabalhar aí, fica aí dormindo, né? Não aguenta não, né? É muito fácil. Mas, rapaz, pegaram eu dormindo, foi. Oxe. Tá vendo tu? Rapaz. Pegaram eu no pulo do gato agora, vê só, dormindo. Pegou no vacilo. Esse cabra trabalha bem ou só dorme? Não, trabalha bem. É mesmo? Aí é trabalhador aí. É? É, procurado aí. É procurado pra dormir ou pra trabalhar? A trabalhar, né? Rapaz, o camarada chegar, dizer que o nome dele é trabalho, o apelido hora extra, vai explicar mal o que no serviço. É dizer que já trabalhou. Poxa, eu vou dizer, o trabalho aqui é bom também porque é produção, você ganha o que faz. Quanto mais que você arrochar o nó, você ganha o dinheiro. O negócio é você trabalhar mesmo, não tá conversando, não tá se empancando, né? Trabalhar, porque isso aqui é produção. Olha, você tem direito de experimentar todas as profissões no mundo, agora só pode seguir uma. Escute bem. Tem várias profissões, várias, que nem vocês mesmos sabem melhor do que eu. Porque eu sou um menino novo, tô na flor da idade agora, tô começando a vida agora. O cara com 32 anos é rezar pra que um dia chegue 80. Pode dizer assim, mas quem sabe é Deus, que a qualquer momento o cara pode morrer. Mas de todas as profissões no mundo tem, agora você só pode seguir uma. Qual é a melhor profissão do mundo? É nunca trabalhar pra ninguém. Trabalhe só. Olha, ganhe seu pão honesto, digno, sem dever a ninguém. Agora, tão bom o cara chegar e dormir, aí. É bom demais o cara chegar que nem eu cheguei aí, ó. Tava num sono gostoso, olha. Eu dormia mais, dormia. A gente entra e sai a hora que a gente quer. E se a gente fosse trabalhar fechado, tinha a hora da gente sair. A gente chega de 7 da manhã. A gente fica até 8:30. A gente volta. Vai tomar café de manhã, a gente volta e fica até 11:30. A gente vai pra casa. Quando é 1:30, a gente volta do almoço. Quando é 6:30. 6:30 de quê? Da noite. 6:30 da noite a gente volta pra casa, pra gente fazer a janta. A gente, 7:30 a gente volta, fica até 10 horas da noite.
Quando chega em casa 10 da noite? Toma banho e fica morta na cama. Cansa, mas a gente vai ganhar mais, né? Essa é a casa que servia de hospedagem para os funcionários do governo que estavam de passagem pelo Agreste. O grande quarto dos viajantes era ocupado somente por colchões e camas. Eu tento reconhecer o lugar, mas nada parece igual. O alojamento se transformou numa fábrica de fundo de quintal, como tantas outras casas aqui. Trabalha com produção, é isso? É. Explica como é que é isso. Aqui você trabalha como? Pronto, se você fizer 100 bocas de bolso, aí você é a 10 centavos. Aí você ganhou 10 reais. Se você fizer 1000 bocas de bolso num dia, você ganhou 100 reais, que é a 10 centavos. Se você fez uma berguilha, que é o negócio que faz o zip, é 20 centavos. Você fez 1000 no dia, você ganhou 200 reais. Vai dar a produção que você dá. Independente de ser costura, independente de ser qualquer coisa, eu acho que hoje o melhor é trabalhar pra você mesmo. A vida da gente não é ruim, não. Quem pensar que a vida da gente é ruim, tá enganado, porque não é todo mundo tem o privilégio de ter saúde, trabalhar, ganhar seu dinheiro, chegar o sábado, domingo, você ter uma feira dentro de casa, não. E muita gente aí que eu vejo passando aí na televisão da África, morrendo de fome, aí os pais aí fora em guerra. E graças a Deus, aqui quando a gente mora, não tem isso. Aí se é uma vida ruim, é nada. Ruim é pra quem morre. Vai brincar em outro setor, vá. Aí não. Vai brincar mais em outro setor. Já foi? Tchau. Vai brincar do lado, Maísa, vá. Então não foi uma mãe, ó. Foi não, é uma mãe ainda. A pessoa que falar de Toritama, ela...
é abençoada por Deus, não. Ele vem pra aqui e chega com a barriga lá dentro, sai com a barriga tudo obesa, que nem eu. É um lugar bom de trabalhar. Porque é muita gente de fora aqui, tá entendendo? Aqui virou um São Paulo. Antes o povo se enganava, ia pra São Paulo pra trabalhar, né? Chegava lá era difícil, tem que ter estudo, né? E aqui não, você chega, um exemplo, não Zé Ninguém. Um exemplo. Você não sabe nem doar, mas você chegou aqui em todo tempo, você trabalha. Você só fica parado se você quiser. Sai, Arthur, olha. Não. Quando dá pra ir, eu vou. Quando não dá, fica aqui mesmo. Mas aqui pra se divertir tem que sair, né? Tem que sair. Olha, pra almoçar fora aqui, você tem que sair daqui. Pra ir pra uma piscina, você tem que sair daqui. Não tem nada aqui, Toritama. Toritama, você é assim, trabalha. Comecei a cortar cana com 13 anos de idade. Eu ganhava 12 reais, 10 reais por semana. Aí fui me adaptando. É porque o corte de cana, que não estava lhe explicando, o corte de cana é um serviço que ninguém manda em você. Então, o bom da vida, aí vê eu aterro uma base de uma casa, aí vê eu cavo um buraco, aí vê eu toro um pé de coco, aí vê eu toro um pé de manga, eu toro um pé de caju. Eu sou procurado na minha região para torar pé de fruta. Sou toro porque se eu não torar, chega outro e tora. Mas eu não gosto de torar. Esses dias mesmo eu torei um pé de coco. Olha, eu subi no oinho do pé de coco, desgaiei o pé de coco todinho. O homem me deu 50 reais. Quando eu desgaiei ele todinho, eu ia torar ele em 3 rolos. Chegou um camarada com motosserra lá e disse assim: tu vai me dar conta por te ajudar a torar o pé de coco? Eu digo: rapaz, eu já tô aqui pra ganhar o trocadinho que eu tô precisando. Ele disse assim: mas rapaz, pelo menos ajuda eu pra conseguir o dinheiro da gasolina. Vou dar 10 reais, que o pior eu já fiz, foi desgaiar. Ele disse: tá pegado. Aí foi lá com o motosserra assim, ó, ligeirinho, foi e torou. Mas só que eu fiquei com pena, porque, olha, não tem dinheiro que paga um pé de fruta. Dinheiro é a perdição do mundo. Todo mundo sabe disso. Se não fosse o dinheiro, não existia maldade no mundo. Então a maldade vem através do dinheiro. Por quê? Muitos têm coragem de trabalhar em busca pra ganhar, mas muitos quer andar com covardia, com enrolada, querendo... Não. O capitalismo, que todo mundo sabe, assim, não sei ninguém, né, que cada cá tem uma mente, cada cá tem um pensamento, mas o capitalismo que sempre fala é o dinheiro. Então, é um negócio que é complicado no mundo. Quem nasceu pra ter, tem que se dane. Quem nasceu pra não ter, se dane e não tem nada. Porque a palavra certa da terra, muitos poucos. Um dia roubaram um minhaeiro meu. Eu não vi nem o azul do minhaeiro. Eu fico pensando sozinho. Mas, rapaz, engordando um pouquinho, roubaram o minhaeiro. Que covardia grande da porra. Qual seria o mais difícil que tu fizesse na vida? Arranca toco. Oxi! Eu passei o dia todo pra arrancar um toco. E eu não arranquei ele, não. Eu capei ele no Piauí. Eu não arranquei ele, não. Mas eu vou dizer, eu nunca vi um serviço ruim no mundo que nem arrancar toco. Porque o cara passar o dia todo pra arrancar um toco, não arrancar ele, capar. Olha, corte de cana, encher caminhão, cavar buraco assim, jeans. Jeans é difícil. É não. Thank you.
decido cortar o som. O barulho ensurdecedor das máquinas me causa ansiedade. Agora essa repetição desse movimento que me causa angústia. Coloco uma trilha sonora. O balé das mãos se move no compasso da música. Filmo de outro ângulo. A angústia da repetição permanece. Meu pai era fiscal de tributos. Hoje, sou um fiscal do tempo alheio. E sou tomado pela lembrança do meu pai. E pela angústia dessa repetição. O tempo coletivo, preenchido por um trabalho sem fim. Tento escapar desse ritmo acelerado. Resolvo percorrer a área rural da cidade e encontrar paisagens como as que vi na minha infância. É onde eu conheço o seu João. Ele é a única pessoa em Turitama que ainda tem tempo para olhar para o céu e esperar a chegada da chuva. Dali assim para ali ela gira. Nesse gira aqui. Às vezes ela está mais. Entra ano e sai ano, o que não muda em Toritama é a chuva que cai depois do carnaval. Essa hora. Aí está com esse véu, né? Ninguém vê direito. A nuvem está chovendo aqui. Se quando ela puxar aquele véu. A nuvem quando chove não puxa aquele véu, não é. Pronto, quando ela faz assim. Daqui, se ela fizer assim, olha. A chuva lá, daqui eu vejo mais ou menos. A chuva lá não tem quase vento. Agora, se a chuva, se a nuvem fizer assim, o vento está puxando a chuva para lá. Se ela fizer assim, o vento está puxando para cá. É igualmente uma rasteira. Se você der uma rasteira no ratinho, ele cai para cá, né? Se você der com esse outro pé, ele cai para cá. Até essa experiência, graças a Deus, eu tenho. Dona Adalgisa nasceu e cresceu na zona rural de Toritama. Ela se lembra de todas as pessoas que passaram pela sua porta. Tua mãe namorava com teu pai, passava por aqui os dois. Eu, menina pequena, me lembro. Menina é o cão para se lembrar das coisas. Pensa, quando era nova, ela dizia... Eu tenho fé em Deus, de eu não morrer aqui, no Pernambuco. Quero morrer em São Paulo. Foi-se embora para São Paulo, morou um bocado de tempo lá, depois voltou e morreu aqui.
Quem sabe, o destino é Deus. Tá todo mundo trabalhando no giz e a senhora não. A senhora não trabalha no giz, não? Eu não. Deus me livre. Eu sou agricultora. No sítio de Dona Rosilda, a criação de galinhas foi substituída pelas máquinas de costura. O galinheiro é usado como depósito de tecidos. E apenas uma galinha de estimação permanece no lugar. O nome dela é Sara Jane. O mundo rural é engolido por um mundo novo. Um mundo industrial que só se expande. Me fala aí, qual é o trabalho que você faz aqui? Short. A gente pega aí o short assim, a gente dá o trabalho nele e já faz em cima dele aqui. Já tem a calça. Ela tá aqui, ela tá. Tá toda sem nada aqui, né? Eu já tô fazendo esse modelo. Já tô fazendo esse trabalho nela aí já. Não sei se eu já vi umas mulheres com uma calça aqui assim, aberta. É justamente esse modelo que eu tô fazendo. Me diz uma coisa, é melhor trabalhar assim do que trabalhar numa fábrica. Ô, Zé, senhor, aqui eu ganho mais do que trabalhando carteira assinada. A carteira assinada, o salário é aquela mesma coisa. Show e faça sol. E aqui não. Aqui nosso salário que envia a gente. Tanto faz como eu receber 1.500 na semana, eu receber 2, 3, vai depender da minha trabalhada, né? Em compensação, você não tem seus direitos. Trabalhista, entendeu? Aí é daquele lado, é bom por uma parte e por outra não é. Porque se o dinheiro é bom demais, mas se a pessoa crescer o olho nele, a pessoa não enxerga mais nada não, só o dinheiro. Eu penso diferente, eu penso o meu futuro amanhã, entendeu? Porque que adianta estar com meio mundo de dinheiro aqui, quando chegar numa certa idade, o dinheiro vai servir para quê? Pelo menos tem o quê? Cheguei na minha idade, posso me aposentar, entendeu? Porque eu já contribuí. A minha cabeça é essa. Já a dele é diferente, eu acabo no menino novo, não tira razão não, entendeu? Toritama não para de crescer. Nos espaços vazios da cidade, surgem novas casas que servirão como novas facções. Léo trabalha na construção da casa de Josivaldo. A obra fica num bairro batizado de Novo Coqueiral. Apesar do nome, não existem coqueiros ao redor. Deixar o prendedor de panela, pai. Cala a boca, pai, e deixa de pé, né, preto? Ligeirinha vexada. Tudo aqui não chove, o mato é verde, meu. Toritama. Como pagamento, Léo terá trabalho garantido nessa nova facção e maior autonomia e liberdade em seus horários. Eu tenho o costume de sempre pegar para ir fazer isso. Eu vendi tanta areia no mundo que eu era tirador de areia. Ixi, Jesus.
canário é o único guardador de rebanhos que vi por aqui. A falta de chuva faz ele caminhar léguas até encontrar um pasto para os bodes. Cruzar a BR é o momento mais arriscado do percurso. Ele já perdeu alguns animais na travessia. O calor é tão grande que até mesmo os bodes procuram abrigo embaixo de uma sombra. Canário batiza cada um dos animais com um nome e sabe todos eles de cor. Beta Bela! É Bela! Tá, chega. Segurei. Ei! Tá cá. Ah, saca. Antigamente era, a gente vivia mais assim, da agricultura, criar o gado, ovelha, cabra. Aí depois do jeans mudou muito. Mudou muitas coisas, que o pessoal hoje em dia procura se investir mais em ganhar muito. Já minha ilusão não é ganhar dinheiro, minha ilusão é criar aquilo que eu gosto, fazer o que eu gosto. Para criar, ganhar dinheiro para humilhar os outros, eu não gosto de dinheiro para humilhar ninguém. Eu gosto de manter as coisas que eu adoro fazer. Aí esse pessoal rico são tudo ganancioso, só quer ganhar, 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 até despesa até Deus. O Deus para eles é dinheiro. Tem um padre meu mesmo que o Deus dele é dinheiro. Aí eu até brinco com ele, não pode ser assim não, pá. A gente tem que fazer aquilo que gosta. Não é só desenvolver atrás de dinheiro, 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 e o cara vai se acabar. O dinheiro não vai levar ninguém a canto nenhum. Chega para frente, segurar mais eu ali. Calma. O que eu mais lembro do Agreste é um pôr do sol que caía bem rápido e fazia tudo se cobrir de melancolia. A noite chegava com seus mistérios e na rádio, às 6 da noite, todos escutavam a Ave Maria. Vai em Deus que ele é justo, ele é irmão, nunca se esqueça. Mata guerreiro, levanta a cabeça. Quando estiver, seja lá como for, tenha fé, porque a fé no lixão nasce flor. Olhe por nós, pastor, leva da gente. Nessa noite, irmão, segue frente. Vem alguém lá.
clamar meu fim. Dois malucos amados sim, um bisqueiro e um estopim. Quando pra chamar a minha preta pra falar, eu comi a mina dele e raça, ela tava lá. Vadia mentirosa, nunca vi, deu uma faia. Espírito do mal, cão, tipo sempre saia. Talarico nunca fui, é o seguinte, ando seco pelo seco, como 10 e 10 é 20. Já pensou doido, se eu tô com meu filho no sofá, de vacilo desarmado, era aquilo, sem culpa e sem chance. Vem pra minha boca e a dessa pisada. Quando criança, a calçada era o lugar onde todos os dias se colocava a cadeira de balanço para esperar o tempo passar. Aqui na terra do giz, a calçada é o lugar onde se passa o tempo trabalhando. Achei isso, meu. Quem não está nas fábricas ou nas facções, passa o tempo na calçada fazendo a limpeza do jeans. É a última fase da produção. Nas calçadas de Toritama, encontramos o Velho do Ouro. É aqui que ele passa a maior parte do seu tempo. Ele produz roupas exclusivas para quem gosta do que ele usa. O nome de sua grife é Star Jeans. Decidi filmar o Velho do Ouro fazendo o que ele mais gosta, sendo o manequim vivo das suas próprias criações. Vai falando que eu vou responder. Diga aí, Maria. Me diga uma coisa, e a roupa? Você gosta de se vestir sempre assim? Num estilo mesmo diferente. E uma também, que é o quê? E, pronto, eu faço esse detalhe aqui, né? Aí eu faço, uso aí pro povo ver. Aí, pronto, eu vou e faço, né? Pra ele, né? Eles pedem. Pronto, eu vou e faço. Porque vê eu com ele, né? É tipo o quê? É comercial. Roupa tem que ter detalhe. Se não tiver, não vende, não. E vende. Agora não fica aquela venda pouca, né? Roupa tem que ser assim. Eu tenho calça azul, tenho calça vermelha, calça amarela, tudo. Calça azul aqui, branco. Duas roupas também me vende. Eu sei lavar, eu pego ela, levo para a lavanderia e faço o trabalho para eu usar. Entendeu agora? O lavado diferente para eu usar. Mas eu assim, trabalho pouco, quem trabalha muito é os meninos. Meu trabalho pouco. A minha vida é mais tomar uma. Eu gosto de luxar. R$630, R$650, fica a ver para esse peixe. Tu coloca no carro, Edson, por favor. Gisele elabora as roupas e faz todo o processo de criação da sua grife. Ela passa a maior parte do seu tempo no carro, que é o seu escritório. Boa tarde. Severino, alguém viu? Obrigada. Isso daqui é uma pilotada. Certo. Você vai fazer alguma coisa. Agora, isso é lycra, Severino. É. Não precisa detonar muito não, porque tu já sabe, né? Lycra não dá pra fazer muita coisa não. Mais fácil, mais bonito. Fica uma peça design, uma peça bonita. É. Essas daqui... Essa é lycra também, vê o que, é que tu consegue fazer. E essa daqui é no 100%. Você vai querer alguma aplicação de laser nela? Eu acho que nessa, Severino, dá pra fazer. Quer que eu faça a aplicação de laser agora? Vamos fazer um teste, ver Vamos o que lá. É que dá.
na máquina, que eu só ouvi falar na maquinazinha manual. Aí quando eu vi a peça pegando fogo, eu, caramba, velho, tá pegando fogo a peça. Quando eu entrei aqui, era aquela máquina pequena. Aí eu, caramba, velho, olha o que ela faz. Aí agora eu tô trabalhando numa desse tamanho. Robson, qual é o teu sonho? Meu sonho? Meu sonho é ser rico, como tantos outros. Em Toritama, domingo não é dia de descanso. Domingo é dia de feira. É onde se vende a produção semanal das facções. É tudo ou nada. As pessoas se animam com a chegada da nossa equipe. Pensam que somos de uma TV local e que vamos divulgar a feira. Explico que estamos fazendo um filme sobre trabalho para ser exibido nos cinemas. Mas isso não desperta nenhum interesse. Olha a bermuda aqui, bermuda branca, lançamento. Olha o documentário aí da feira. Chega pra cá que é promoção hoje, chega. Só dá um trabalho para vestir as bichinhas, que tem muita proposta. Olha, esse short aqui eu divulgo no meu blog, é um short que está na moda, masculino, de 36 ao 45, 46, 48, 50, então é um puído cortado, que já mostra a parte da perna, eu acho bonito. Porque mostra o forro, e quando eu mostro o forro, mostra a perna, alguma coisa. Já essa aqui é a moda do momento, todo mundo tem que usar. Mostra o joelho, mostra tudo. Aqui a gente temos a saia de secretária, a saia da crente, da evangélica. Uma saia bem composta, com bastante detalhes, então, qual é o valor dela? 25, realmente. Vale 25 reais pelo detalhe. Tem um cortezinho aqui atrás que não deixa para a saia ficar bem apertada e assim facilitando que a mulher possa andar, possa fazer suas atividades, não só na igreja, mas sim no dia a dia, né? E onde é que vem essa criatividade toda? Eu acho que de cada vendedor, de cada proprietário de sua marca. Eles vêm na ideia, faz o modelo, cria, o estilista desenha, daí vai para a máquina e está aí pronta para vender em todo o Brasil e até no mundo, né? Então é por isso que a cidade é conhecida a capital do jeans. Atendo. E atenção você que é guia e motorista de excursões. É só passar na administração da terceira etapa, preencher o cupom, já vai estar participando aí do sorteio de hoje, de duas TVs, que será sorteada às 10 horas e outra à meia-noite. Não precisa comprar, é só preencher o cupom e passar lá na administração da terceira etapa do quarto da feira. Cortou. Aqui Brasil, aqui o Brasil começa aqui. Adquirindo qualquer produto da Banca de Feira, você vai ganhar um desconto. A promoção na capital do jeans. Chega, vê o que é barato. É aqui, viu? É aqui em Toritama, é Pernambuco. Pernambuco é a capital do jeans, Toritama. Chega pra cá, chega que eu vou abrir mais promoção. Uma cidade de 40 mil habitantes e, além disso, corresponde a 20% de todo o jeans nacional. Isso quer dizer que nós fabricamos 20 milhões de peças a ano.
Eu tô sem voz. Eu tô sem voz porque quando eu me preparo no domingo pra chegar aqui na loja e vejo essa multidão chegando pra comprar, aí eu me empolgo. Não tem coisa que você faz por prazer, por alegria. Pronto, é o que eu faço. Eu costumo dizer que eu não sou um vendedor, sou um amigo dos vendedores, porque eles compram, mas quem vende mesmo é eles lá e eles voltam. E depois que eles voltam, é só alegria. Dá uma olhadinha, meu amigo, aqui. Tem um peça aqui a partir de R$15. O principal da aqui de Toritama é jeans. Se o jeans acabar, 99% de Toritama se acaba. Pra quem não conhece, aqui é Rojão. Nós só saímos daqui 6 da manhã, 5h30. 5 horas nós começamos a organizar para ir embora. Mas tem gente aqui que fica até 2 horas da tarde. Tem muita gente que fica aqui até 2 horas da tarde ainda. Aí mesmo o parque vai até 2 horas da tarde, 3. Mas agora o movimento cai. Agora caiu já. Agora é só para dizer que tá aqui mesmo. Daqui para frente agora só é cochilar. Meu sonho sempre vai ser trabalhar. Meu sonho é ver minha empresa crescendo cada dia mais. Não é uma casa de novela, não, mas assim, uma casa confortável. O pior é que eu não me lembro. Eu sei que é o sonho, mas eu não me lembro nenhum sonho agora. Sonhar em que sentido? Você tem um sonho na vida? Minha família. Junto do meu lado. Hoje, minha visão é ter minha casa, somente. Você tá dormindo, pensando em estar trabalhando, movimentando o pé. Para nós que trabalhamos no jeans, todos nós que sonhamos em ponto máximo, chegar ao ponto máximo, é você jeans. Fabricar, ser dono do seu próprio negócio, ser dono do seu próprio pé. Você sabe que eu tenho uma ambição de ser rica, milionária, tenho. Mais feliz, constituir meu lar, ter meus filhos, deixar minha marca. Sonho mais com a minha vida lá fora, a minha vida pessoal lá fora. A melhor aventura que tem no mundo é o mar, porque o mar não tem fim. Todo mundo sabe disso, que o fim do mar é o céu. Aí um dia o cabo diz assim, tu fala muito, não sabe de nada, mas Deus sabe do meu coração e da minha mente, então... Eu sei que um dia na vida eu pedi a Deus um dia para ser profeta, porque profeta não é você... Profeta não é você dizer assim, eu sou um profeta, eu queria ser um cara que eu queria curar. Chegasse alguém na minha porta, eu poder ajudar, eu vou ajudar você. Mas só que do outro lado vem a cachaça, eu tomo um, aí não adianta eu chegar lá na igreja, na hora que o irmão disser, aceita a palavra, eu me redimi e amanhã depois eu caí na fraqueza. Então eu não tenho preparamento, eu não estou preparado para essa ocasião. Então deixa eu do jeito que Deus está mesmo me levando e eu vou até... Feito mar, meu vento. Ai, ainda ontem eu tomei uma, mas o meu problema não é a bebida, é trabalhar. Meu negócio é trabalhar.
tudo na vida é o trabalho. Quem muito fala, muito erra. O bom da vida é a lei do silêncio. Quando você tá trabalhando, você não fala. Quando você tá parado, mete o pau a falar besteira. Porque na vida, enquanto você não falar besteira, você não tem pecado para pagar. Porque o maior pecado da vida é tirar a vida de outro. Porque Jesus botou, só ele que pode tirar. Mas, além disso, vem a língua. A língua da gente bate 500 km por hora. Então, o bom da vida é você estar sempre calado, na lei do silêncio. Enquanto você não falar, não vai ser condenado, não vai ser criticado, ninguém vai dizer nada a você, né? Porque você tá calado. Agora, depois que falar, vai passar pelo processo. Ele agora tirou a camisa também. Alô, aqui tomei banho. Tá difícil, é o lugar ruim da febre esse Pernambuco. Vamos embora desse lugar. Vou tomar uma aguinha gelada. Mas rapaz, essa moto quase me derruba. Quase caí. Agora veja, a moto nem freio dianteiro não tem, só o freio traseiro. Quando eu aperto no freio, segura, mas arrastando, querendo me derrubar. Eu digo, moto, como é que o cara vai chegar no serviço desse jeito? Eita, vento gostoso, Senhor. Abençoa, Jesus. Que é maravilhoso que está sendo. Cachaça aí. Oxe. Mas pelo menos tem uma coquinha gelada, filho. Tá gelada não? Léo tem uma moto cinquentinha. Ele pensa em vendê-la para brincar o carnaval. Assim como todos os moradores de Toritama, Léo quer passar o carnaval perto do mar, junto com a família. Pode movimentar e conversar. Pode conversar. A gente que os caras... Na hora da foto, todo mundo quer se mover, tá vendo? Voltamos para a facção do André. Faltou luz e sem energia o trabalho foi paralisado. Só assim eles têm tempo para conversar. Tem alguma época do ano que vocês tiram férias, alguma coisa ou não? Carnaval, final de ano. Domingo. Só no carnaval e final de ano. Natal e final de ano. E no carnaval vocês ficam por aqui mesmo? Carnaval aqui é bom ou não? É, não. Viagem. Aqui fica parecendo um cemitério. Eles me contam um fato curioso. Toritama vira uma cidade fantasma no carnaval. Todos os moradores partem para as praias e a cidade fica deserta. Vende tudo e vai para a praia. Tem dinheiro. Armário, geladeira, café. Quem tem, né? Armário, quem tem? Sei lá aqui, quem tem? Tu já vendeu alguma coisa para ir pro carnaval? Graças a Deus, não. As pessoas que não têm dinheiro para viajar vendem o que tem e o que não tem e correm desesperadas para o carnaval na praia. Porque tem um povo que vende, né? É. Vai para Tamandaré, Maragogi. Decido ficar aqui e aguardar o carnaval chegar. Não, mas se você quiser fechar o negócio, pode fechar. Eu pego ela ainda hoje, se você for querer ela. Você tá entendendo? E na loja de Dior, que vende e revende máquinas, o movimento multiplica antes do carnaval. Rebater em boot, eu não garanto não ela por menos do que isso não, viu? Mas é um negócio meio hilário mesmo, vende de tudo um pouco mesmo, viu? Sai vendendo tudo, o povo quis, ele vende mesmo. Entende? Geladeira, fogão, bebedouro, mesa, cadeira, sofá, vende de tudo.
Mas você acha isso por quê? Porque as pessoas acham que de um dia para o outro podem perder. Não é isso, não. É porque eu acredito que bate um certo desespero do povo. De que é desespero? Quando vê o povo indo embora. Pode vir, mami, pode vir. Fica à vontade. Pode ficar à vontade. Sim. Ele não chegou até agora, não. Na hora que ele chegar, eu combino com ele. Aí eu já mando um zap, eu ligo pro senhor. Pode ser? Tranquilo, meu amigo. Na hora. Mas desespero de quê? Só porque tá todo mundo indo embora ou porque tá perdendo a vida trabalhando? Não, eu acredito porque vai se derretir, né? Praia, tal, litoral, 8 dias. Sair dessa correria aqui, que é uma loucura, negócio de doido aqui. Eu acredito que é isso. Aí se desespera ou embora. Eu acho que tua vida é um negócio de doido. É, tem hora que é loucura. Tem hora, ou você desliga o telefone, ou então você vai pra um canto isolado que não dá. Senão o povo, mesmo se você desligar, o povo chega aqui, ó, batendo. Já teve algum problema de saúde por causa disso? Já. Qual? O estresse tão grande que já cheguei a desmaiar já. Viesse aqui fazer o quê? Veria essa geladeira. Tu acha que vai conseguir? Vou, né? E se não conseguir? Consegue, todo mundo consegue, porque se não consegue. E tu acha que dá jeito vender? Dá. Tu tá pedindo quanto? 200, né? Com 200 tu vai fazer o quê? A praia. Ah, vem, tempo de carnaval, assim vem muita gente vender aqui. A pena é que eu não tenho muito dinheiro para comprar, porque eles são tudo doidos pro carnaval, para ir pra praia pro carnaval. Aí depois do carnaval eles voltam da praia e vêm me comprar, não. Eu vendo ganhando uma coisinha, né? Tem que me aproveitar, eles querem, eu quero também, né? Começa a vender, eu comprando, quando eles começam a trabalhar, começam a me comprar de novo e assim eu compro e vendo a eles mesmo. Vou vender barato, agora de graça. Melhor de trazer. Aí, 300 reais. 200, eu entrego por 150, olha. Vai vender logo. Olha a geladeira. Quanto é a geladeira? 200, eu entrego ela por 150. Maria. Não consegui vender, mas eu vou arrumar emprestado. Quando eu voltar da praia, eu começo a pagar. Nem que seja com agiota, mas arrumo emprestado. E no bazar encontramos Isabelle. Que a crise esse ano foi muito ruim, as coisas foram muito ruins esse ano, aí nem todo mundo quer dar. Ela mora na Vila Canaã. Na Bíblia, Canaã é a terra prometida. E agora eu vou arrumar dele emprestado. Ah, juro, mas eu vou pra praia. Mas já compraram, já compraram. Já vendeu na praia. Já tá pra vender. Já tá vendida, já vem entregar. Já vem escuro, né? Que vergonha. Não, a minha geladeira vai ficar no meio da rua. E na hora que apareceu o comprador, leva. Eu comprei agora. Ei. Tu já passou um carnaval aqui? Muito já. Muito. Só foi um novo. E o que é que tu sentiu? Eu? Tristeza, né? Tristeza porque... Como eu não arrependi, não tem ido. Não tem viajado pra nenhum canto. E esse ano? Esse ano, só vou vender a geladeira mesmo, pra completar o dinheiro. E o que é que vocês fazem na praia? Tomam banho, bebem. Agora não bebo mais não, sabe? Mas bebi muito. Mas agora só tomar banho, se divertir, né? E quando voltar a geladeira? Arruma um jeito de comprar outra, mas não pode. Tá feito o troco. Mas vale a pena? Vale, né? Por quê? É só uma semana. Nós temos que viver hoje, que o amanhã só a Deus pertence. É verdade. Só uma vez que acontece. Eu quero saber se eu quero chegar aí e não ter geladeira. Eu quero saber que eu me diverti, que essa amanhã não sei se eu não estava vivo. É, ninguém sabe amanhã o que acontece. Eu sabia de hoje, o dia de hoje. O que é isso aí? Essa aqui é para vender, para tentar conseguir algum dinheiro para ir para o carnaval. Tu pensa em vender ela por quanto? Eu? 300 conto ainda dá pra vender ela ainda. E 300 dá pra ir pro carnaval? Dá. Dá pra curtir ainda. E quando voltar, como é que vai ser? Aí trabalhar pra tentar comprar outra, né? Só trabalhando mesmo pra conseguir outra. E a TV vai fazer falta não? Vai nada. Vai fazer por um tempo, né? Mas depois a pessoa consegue. E vale a pena? Vale. Vale é tá curtindo, tá bom demais, curtir a vida.
Léo não conseguiu vender a moto e decidimos então fazer um acordo. Colaboramos com a viagem de toda a família e, em troca, eles nos passam as imagens gravadas no carnaval. Filmamos o trabalho e eles o lazer. Nenhum ruído de máquinas de costura, quase nenhum barulho de carro e poucas pessoas na rua. É quando a produção de jeans é suspensa que me encontro com a Toritama que conheci há 40 anos atrás. E junto com isso, vem a lembrança da viagem que fiz junto com meu pai. Quando eu viajava com ele, sempre que passávamos por Toritama, ele me dizia que em Tupi-Guarani, a palavra Toritama quer dizer terra da felicidade. Ei, eu tô na praia, viu? Eu daqui a pouco vou pra praia, tomar banho de mar, viu?
gostando da praia? Tá mesmo, de verdade? Vai passar uns quantos dias aí, mais ou menos? Somente? O senhor gosta de dormir em rede? Mas gostava. Eu conheci um camarada que ele era casado, mas ele só dormia na rede. Era. Ah, isso aí era problema dele. Ele tinha uma cama de solteiro. Eu acho que ele só fazia namorar na cama e pra dormir era tudo na rede. Eu também, eu sempre gostei de dormir em rede porque os mais velhos contam uma história que de meia-noite a alma vem balançar a pessoa. Dorme mais sossegado. E eu? Dorme mais sossegado. Não é? Balança não. Eu tô gostando de filmar o senhor aí nessa rede aí, viu? Toritama muda a cada dia. Somente a chuva que cai depois do carnaval permanece a mesma. Ela anunciava o início do plantio para os agricultores. Agora, anuncia o fim das férias para os trabalhadores autônomos que retomam a produção de jeans, orgulhosos de serem donos do seu próprio tempo.
sempre parado, distante, garante que eu não sei sambar. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. Eu tô só vendo, sabendo, sentindo, escutando, eu não posso falar. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. Eu vejo as pernas de luça da moça que passa, eu não posso pegar. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. Há quanto tempo desejo seu beijo molhado de mar. Maracujá. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. E quem me ofende humilhando, pisando, pensando que eu vou aturar. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. E quem me vê apanhando da vida, duvida que eu vá revidar. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. Eu vejo a barra do dia surgindo, pedindo pra gente cantar. Tô me guardando pra quando o carnaval chegar. Ofende, humilhando, pisando, pensando que eu vou.